vocês, sejam muito bem-vindos ao programa Um Rio de Possibilidades. Eu sou a professora Cássia Leite. E eu sou a professora Aline Menezes. Nós atuamos juntas na educação de jovens e adultos. Sejam muito bem-vindos. E hoje nós estamos em um lugar muito especial, um lugar histórico. E aí, vocês estão preparados para o programa de hoje? Vamos lá! Aqui está localizada a primeira universidade fundada pelo Governo Federal do Brasil. Esse é o Palácio Universitário da Praia Vermelha. Sua construção foi iniciada em 1842 e levou 10 anos para ser concluída. O objetivo inicial da construção do palácio era ser o Hospício Pedro II, para tratamento de pessoas com enfermidades físicas. A criação do Hospício Pedro II, criada por Dom Pedro II em 1852, inicia a trajetória de uma construção marcada por seu caráter cultural, artístico e histórico. Vale ressaltar que a criação do Palácio Universitário da Praia Vermelha foi o primeiro ato do monarca, quando ele tinha apenas 14 anos de idade. De arquitetura neoclássica, a casa chegou a abrigar 300 pessoas com transtornos psiquiátricos. Vocês sabiam que o escritor Lima Barreto ficou internado aqui? Pois é, inclusive foi daqui que ele escreveu uma de suas mais importantes obras, que foi O Triste Fim de Policarpo Quaresma. O manicômio ficou em funcionamento até 1944, quando então o prédio correu o risco de ser demolido por conta da desvalorização do seu estilo arquitetônico. Em 1949, a Universidade do Brasil, hoje, Universidade Federal do Rio de Janeiro, foi instalada no local e assumiu a responsabilidade sobre o patrimônio. Em 1959, o Palácio sediou a Noite do Amor, o Sorriso e a Flor, evento que reuniu músicos como Nara Leão, os Cariocas, Tom Jobim, Vinícius de Moraes, entre outros, no Teatro de Arena da Faculdade Nacional de Arquitetura, hoje Teatro de Arena. O evento foi considerado o primeiro show de bossa nova no país. Nossa, Cássia, com certeza muitas pessoas passam por aqui e nem sabem, né, não conhecem a história desse lugar. Verdade. Mas o que vocês acham de conhecer um pouquinho sobre a estrutura atual e o funcionamento aqui desse espaço? Vamos lá? Vamos lá. Só nesse palácio funcionam a Faculdade de Administração e Ciências Contábeis, Faculdade de Educação, Escola de Comunicação, Fórum de Ciência e Cultura e Instituto de Economia. E pensar, Cássia, que a UFMJ tem números significativos, pois além de ser a primeira universidade criada pelo governo federal, atualmente tem cerca de 68 mil estudantes e mais de 4 mil docentes. É muita gente, né, Aline? Inclusive até maior do que o município de Paraty e Arraial do Cabo, por exemplo. Olha só, pessoal. Lembrando que a UFRJ não possui apenas o campus aqui da Praia Vermelha. Tem outros campus, por exemplo, a Cidade Universitária, na Ilha do Fundão, no centro da cidade, dentre outros. Lembrando, pessoal, que nós estamos aqui na Praia Vermelha. E além da UFRJ, aqui também está localizada a UniRio, a Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. E aí? Gostaram de conhecer um pouquinho da história desse lugar?
Então, eu tenho uma dica, hein? Continue os estudos para terminar o ensino fundamental, seguir no ensino médio e, quem sabe, um dia, vocês que estão aí nos acompanhando, vocês podem estudar aqui na UFRJ ou em uma outra universidade. Mas falando nisso, tem uma pessoa que estudou exatamente aqui nesse local. É ou não é, Cássia? É verdade, Aline. Pois é, pessoal. Eu estudei aqui na Faculdade de Educação. E como ex-aluna, quero convidar vocês a visitarem esse espaço. E quem sabe um dia encontrá-los aqui. Por que não? Vocês também podem estudar aqui. Basta estudarem bastante agora no ensino fundamental, no ensino médio, acreditarem no seu potencial e nos seus sonhos, que eles podem se tornar uma realidade. Bem, então é isso. O nosso programa de hoje está chegando ao fim. Mas se vocês estão gostando, não deixem de seguir a nossa programação. Agradecemos a sua companhia em mais um programa Um Rio de Possibilidades. E aguardamos vocês no próximo, hein? Até lá! Tchau, tchau! Tchau.